Fala pessoal, o William Alvarenga da Imobiliária Jetson e hoje nós estamos no Jardim das Colinas e nós vamos apresentar para vocês em grande estilo, de forma muito aconchegante. Hoje nós vamos fazer uma apresentação diferente dessa casa que nós vamos entrar agora. Vamos lá conhecer. E hoje o dia amanheceu nublado, o sol está querendo sair. Nada melhor do que de uma forma muito aconchegante apresentar essa bela mansão para vocês ao som de violoncelo com o Thiago Barbosa. Vamos lá? Esse é o Thiago Barbosa. Tudo bem, William? Se apresente, meu amigo. Tudo certo, eu sou o Thiago Barbosa, sou violoncelista e hoje estou aqui com um convite muito especial do William Alvarenga para apresentar essa bela casa ao som desse incrível instrumento que é o violoncelo. Bora lá? Bora lá! Bora conhecer essa casa então espetacular? E aí pessoal, tá gostando? Bora conhecer a parte de cima? Bora! E aí, você tá gostando? Você acha que acabou? Não acabou ainda não. Onde será que essa escada aqui leva? Vamos conhecer a parte de cima? Vamos? Tem mais um terceiro pavimento. Bora lá? Vai. E aí, você gostou desse tour por essa casa? Pois esse tour é só o começo de uma vida inteira que você pode ter para desfrutar com a sua família nessa mansão maravilhosa no Jardim das Colinas, em São José dos Campos.
entre em contato com a gente e vai ser uma grande honra poder te atender sua família nessa casa. E nós vamos curtir mais um pouco.